O lindo parque que foi criado, foi construído, foi planejado com muito carinho para a população. E vamos festejar hoje, com muita festa, essa nova entrega em Várzea Paulista, o Jardim Bertioga, um lindo espaço lúdico, um parque maravilhoso para que todos possam se socializar e se encontrar. Ficamos um ano aqui trabalhando, um ano que nós executamos em fases, juntamente com o prefeito, ouvimos vários depoimentos de pessoas que nem acreditavam mais nisso. Mas, como eu disse no início, é um governo de continuidade, é um trabalho que vem sendo executado desde 2013. Então a hora certa de executar esse parque é agora. Parabéns a todos os nossos munícipes, os nossos moradores. Eu queria aqui deixar um abraço para o nosso amigo Arnaldo Baiano, que aqui no início da nossa conversa, ele me encontrou ali embaixo, a gente veio caminhando, ele falou: olha, João, que bonito isso que a prefeitura está fazendo aqui. Um bairro tão antigo da nossa cidade, sendo contemplado com uma entrega tão maravilhosa assim. Então, parabéns a todos vocês, moradores. Parabéns à Várzea Paulista. Muito obrigado a todos e fiquem com Deus. Esse momento é um momento muito especial para mim. Praticamente nasci em Várzea, nasci aqui no bairro. Então, o que está acontecendo aqui hoje para mim é uma grande conquista. E Deus tem nos abençoado muito. Fazendo essa entrega, neste momento, neste parque. E também não poderia deixar de agradecer o nosso prefeito, professor Rodolfo, pelo investimento, um parque maravilhoso isso aqui. Que essa cidade mudou de 2003 para cá, não se comenta. Quanta coisa essa cidade vem conquistando. Olha a cidade como está. Esse parque vem coroar tudo que vem acontecendo.